Louvado seja o Senhor. Muito bom cantar, não é? Vamos colocar de pé. Vamos ler as Escrituras, irmãos. Vamos, já que estamos de pé. Os irmãos que estão em sintonia conosco, orem por nós. Agradecemos a cada um de vocês a atenção, as orações, tudo que vocês têm feito para que esse trabalho tenha continuidade. Muito obrigado a todos. E nós vamos continuar a nossa minissérie que estamos falando sobre vários temas, sobre vários assuntos, mas precisamente a respeito daqueles que são salvos e daqueles que não são salvos, de onde vai estar cada grupo e por que vai estar, quem está no livro da vida, quem foi tirado, quem nunca esteve e todas estas coisas. E outra vez, vamos ler as mesmas escrituras em Mateus capítulo 25 e o versículo 31. Versículo 31. Onde está escrito assim na palavra do nosso Deus. Mateus 25, versículo 31. Esses cultos têm sido rápidos, são 40 minutos, 50 minutos, passa rapidamente, não é? E este já é o culto de número 3, onde estamos falando sobre esse tema, sobre esses assuntos. E isso com certeza será de grande ajuda para o nosso aprendizado. Mateus 25, versículo 31. E quando o Filho do Homem vier em sua glória e todos os seus santos anjos com ele, então se assentará no trono da sua glória e todas as nações serão reunidas diante dele. E apartará uns dos outros, como o pastor aparta dos bodes as ovelhas. E porá as ovelhas à sua direita, mas os bodes à esquerda. Então dirá o rei aos que estiverem à sua esquerda, vinde, benditos de meu Pai, possuí por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Porque tive fome, deste-me de comer, tive sede e deste-me de beber, era estrangeiro e tu hospedaste-me, estava nu e vestiste-me, adoeci e visitaste-me, estive na prisão e fostes ver-me. Então os justos lhe responderão, dizendo, Senhor, quando te vimos com fome e te demos de comer, ou com sede e te demos de beber, e quando te vimos estrangeiro e te hospedamos, ou nu e te vestimos, e então te vimos enfermo ou na, e quando te vimos enfermo ou na prisão e fomos ver-te, e respondendo o rei lhes dirá, lembre-se sempre que o rei estará julgando estas pessoas. Julgando, o rei dirá, em verdade vos digo que quando fizestes a um destes meus pequeninos irmãos, a mim o fizeste. Então dirá também aos que estiverem à sua esquerda, apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, preparado para o diabo e seus anjos, porque tive fome e não me destes de comer, tive sede e não me destes de beber, vestidos e enfermo e na prisão, e não visitaste. Sendo estrangeiro, não me recolheste, estando nu, não me vestiste e tudo mais. Então, versículo 44. Eles também lhe responderão, dizendo, Senhor, quando te vimos com fome, ou com sede, ou estrangeiro, ou nu, ou enfermo, ou na prisão, e não te servimos? A questão está no servir. Então, lhes responderá, dizendo, em verdade vos digo, que quando a um desses pequeninos o não fizestes, não o fizeste a mim. Irão estes para o tormento eterno, mas os justos para a vida eterna. Amém. Oremos mais uma vez. Pai bendito, inclinamos nesse instante nossos rostos, fechamos nossos olhos, em atitude de adoração, respeito e reverência àquilo que é sagrado, àquilo que é a tua palavra, e à tua presença maravilhosa que está aqui em nosso meio, porque tu prometeste que estaria conosco todos os dias, até a consumação do século. E aqui estamos, Pai, sabendo nós que estamos quase no finalzinho da nossa jornada, onde falta tão pouco para alcançarmos aquilo que Tu tens nos prometido. E pedimos humildemente, no nome de Jesus Cristo, que o Senhor ajude-nos a compreender aquilo que está escrito na Tua Palavra. E uma vez que Tu tens revelado a um homem, Tu trouxeste a revelação a um profeta, e ele foi o vaso que Tu escolheste para trazer isto a nós, então agora ele entregou essa revelação para nós e é nosso dever, é nosso compromisso para com o Senhor, é o pacto que temos contigo, abraçar esta fé, crer nisto de todo o coração e vivermos por isto que estamos crendo. No nome de Jesus Cristo oramos para a tua glória, que mais uma vez o Espírito Santo tome conta e controle das nossas vidas. No nome de Jesus te pedimos, amém. Amém. Podem sentar. Pois bem, vamos aqui. Outra vez eu desejo ler algumas escrituras para vocês, para compreendermos melhor estas coisas.
No último culto, nós falamos sobre aqueles, os salvos que não são ovelhas. São salvos, porém não são ovelhas. E para isso eu tive que mostrar a vocês que o que acontecerá no julgamento não é apartando ovelhas de cabritos. Porque Jesus disse que era como. Ele fez uma comparação. Porque aqueles que estão sendo escolhidos, que receberam o nome de justo, não é? Eles não são ovelhas. Porque no grande julgamento do trono branco, quando aqueles dois tipos de pessoas serão afastados um do outro para receber a sentença, as ovelhas não estarão naquele meio, as ovelhas estarão já no redil. As ovelhas que é os pequeninos irmãos, as ovelhas que é a noiva de Jesus Cristo, estará sentada com ele em tronos também para julgar. Mostramos isto no livro de Apocalipse, mostramos isto também no livro de Daniel, onde ele vem com milhares e milhares que estão diante dele. Daniel disse: eu continuei olhando e vi tronos sendo postos. Vê? Depois ele diz: e o ancião de dias se assentou. Então nós encontramos que o ancião de dias, aquele com um ancião de dias, não se assentou sozinho. Aí a Bíblia continua dizendo: diante dele milhões, milhares e milhares o serviam. Porque ele estava, aqueles outros estavam ali como, como uma ajuda ou como testemunha, como dizendo: a sentença que saiu de tua boca foi o que eu disse quando estava lá na terra com eles. No entanto, não quiseram me ouvir, não tomaram meus conselhos. Então, essa grande nuvem de testemunha que Paulo chegou a dizer, nós estamos rodeados já por essa grande nuvem de testemunha. Não é? Essa grande nuvem de testemunha, de vidas, de pessoas que viveram, que presenciaram, que creram na palavra e fizeram tudo quanto podiam para levar esse conhecimento adiante, eles estarão ali testificando disto. E enquanto eles estiveram na terra, por aqueles outros não terem sido bons para com eles, não é? Por ter feito alguma coisa, por não ter feito, é nisto que estará o julgamento deles. Vinde bendito porque fizeste. Quando fizemos? Quando fizeste a um desses pequeninos, para a noiva, as ovelhas. Apartai-vos de mim, maldito, porque não fizeste, não serviste. Quando não te servimos? Quando não serviste a este pequeno rebanho. Quando não serviste a estes meus pequeninos irmãos. Vê? Então nós aprendemos o quanto que é importante sermos bons para com as pessoas. E bondade, isto faz parte de todo o sentido da nossa vida. Nós não vamos entrar em detalhe. Pois bem, foi por aqui mais ou menos que nós paramos, né? Que nós paramos neste sentido, e eu quero continuar com essas anotações aqui. Entendemos nós que não é um pastor separando literalmente ovelhas de bodes, ou ovelhas de cabrito. As ovelhas já estarão no redil. No período do tempo do julgamento do trono branco, as ovelhas, as ovelhinhas de Jesus, já estarão ali, porque elas ouviram sua voz enquanto estavam aqui na terra e seguiram a voz do bom pastor. Jesus disse: minhas ovelhas conhecem minha voz e me seguem. Elas não seguirão a voz do estranho. Vê? Agora diga-me uma coisa. Se você pensa agora em uma ovelha seguindo um pastor que ela está acostumada com a voz dele, daqui a pouco outra pessoa chama com uma voz diferente, com um timbre de voz diferente, ela não vai querer seguir aquela coisa estranha, porque ela sabe, ela conhece a voz daquele que cuida dela. Quando isto levamos do natural para explicar o espiritual, se você é uma ovelha de Deus e você sabe o que é a voz de Deus nesses últimos dias, o que Deus exige de você, onde Ele diz que você deve ir, onde Ele diz que você deve ou não fazer, o que Ele diz que é perigoso para você, o que Ele diz que é bom para o seu enlevo, para o seu crescimento espiritual, você conhece essa voz. Daí a pouco qualquer outro desgraçado, qualquer outro lobo voraz vem para você e tenta dizer algo diferente, mostrar algo diferente. Será que você não percebe que é uma voz estranha? Será que você não percebe que é um pensamento estranho? Será que você não percebe que é um linguajar diferente do linguajar da Bíblia? Será que você é tão inocente? É um ovelha, macho, fêmea, seja o que for, tão inocente que não sabe que aquilo é a voz do estranho? Quem está querendo te desviar da verdade, que está querendo te tirar do caminho da santidade e te levar diretamente para o lago de fogo?
Pois bem, Jesus disse: minhas ovelhas ouvem minha voz e seguem. Vê? Elas não ouvirão a voz do estranho. Então as ovelhas são aqueles que ouvem a voz do bom pastor. E Jesus disse: eu sou o bom pastor. E ele mostrou porque ele era bom. Porque ele chegou a dar sua vida por amor às ovelhas. Então tem que ser uma pessoa muito boa, a ponto de se sacrificar para o bem-estar da outra pessoa. Vê? O que é que acontece agora? Estes outros que estarão lá sendo julgados, eles não ouviram a voz do bom pastor. Eles não seguiram o conselho. Eles não aprenderam o suficiente a ponto de daquele aprendizado se transformar em obediência. Então, meus amigos, estes, nós aprendemos no culto anterior já, que eles não têm vida eterna. Eles não fazem parte da vida eterna. Eles nem sequer têm o Espírito. No entanto, estou falando agora dos justos. Falei um pouquinho agora da noiva, dos que são ovelhas. Mas falando dos justos, daqueles que serão salvos lá, por eles terem sido bons para com a noiva de Cristo, eles recebem o direito, a permissão de entrar na vida eterna. Vê? Lá no grande julgamento do trono branco. E se eles, daqui eu quero tomar agora o culto de hoje, se eles recebem a permissão para entrar para a vida, vê? Então acontece que seus nomes haveriam de estar ou teriam que ter estado no livro da vida e não foram tirados. Senão eles não receberiam o direito de entrar na vida. Tudo se trata de vida ou morte. Tudo se trata de Deus, que é amor e vida. Vê? Amor e vida. O que saiu de dentro de Deus em direção a nós foi a vida. Uma vida movida pelo amor. A ponto daquele que amou entregou algo que era a própria vida. O que disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. E disse: eu tenho o poder de dá-la e tenho o poder de tomá-la de volta. Vê? Então, estes que recebem direito de entrar na vida, eles teriam que ter seus nomes no livro da vida. Agora, por causa, veja, do amor que eles tiveram para com o povo de Deus, eles então são reconhecidos como salvos. E eu preciso que vocês vejam agora algumas coisas que tem nas Escrituras. Nós vamos ler aqui um versículo em Mateus capítulo 25 e versículo 46. As pessoas que anotam, que ouvem à distância e tudo, é onde nós lemos, mas no versículo 46. E enquanto os irmãos que vão ler junto procuram isto, observe algo aqui. Eu disse no culto anterior que estas pessoas, por terem sido pessoas boas para com os pequeninos de Deus, estas pessoas, eles, enquanto estavam vivos aqui na terra, ajudaram aos filhos de Deus. E eu ainda fiz uma comparação juntamente com vocês aqui. Eram pessoas que poderíamos pensar tipo Nicodemos e Gamaliel. Pessoas que no momento de aperto para os filhos de Deus, eles se colocaram ao lado dos pequeninos e suas decisões, o que eles falaram, a forma que eles atuaram, fez com que os filhos de Deus pudessem respirar um pouco nos seus momentos de tristeza e de angústia aqui na terra. São pessoas que pararam, que se colocaram ao lado dos filhos de Deus em um tempo de angústia. E se isto soa a você como uma restauração, veja bem, porque os injustos não são restaurados, mas eles serão lançados no lago de fogo, serão lançados no lago de fogo e enxofre. Os nomes de muitos daqueles que foram destruídos também estavam no livro da vida. Muitos daqueles que serão queimados e destruídos, os seus nomes também em algum momento estavam no livro da vida. Mas de alguma forma, Deus passou a sua borracha naquilo e apagou seus nomes do livro da vida. Vê? Apagou seus nomes do livro da vida, porque eles não honraram ao povo de Deus. O povo de Deus, enquanto estavam na terra, eles foram a palavra vivente, como Paulo disse, epístolas vivas, cartas escritas e lidas por todos os homens.
se o Filho de Deus, se os pequeninos de Jesus se tornam a palavra vivente, a ponto dos homens e mulheres não precisarem ler a Bíblia para ver a palavra de Deus, basta olhar a sua vida, ver a responsabilidade que você tem. O povo lá fora, o povo do mundo, se quiserem conhecer a Deus e sua palavra, eles não terão que olhar a velha Bíblia que eles têm em casa. Eles só precisam olhar a você, sua vida, seus negócios, suas decisões, as posições que você toma. Aquilo que você fala, os conselhos que você dá, a vida que você vive. As pessoas de fora terão que olhar a sua vida e ver a palavra de Deus expressa, sendo expressada através de você. Isto é o que o William Branham chamou de a palavra sendo feita carne outra vez. E ele disse, na minha carne e na sua carne. Isto é uma responsabilidade que nós temos que tomar para as nossas vidas e encararmos isto como um fato, como uma realidade. Porque, observe, como você poderá estar julgando as pessoas no dia do julgamento, se enquanto você esteve aqui com vida, você não deu a sentença correta para elas? Como pode você ficar em cima de um muro com respeito a alguns detalhes, alguns assuntos, alguns temas, e você fica em cima do muro para com mulher, para com marido, para com filho, com neto e tal, e achar que está tudo bem, que não tem importância? E como é que você verá seus netos e suas netas vivendo errado? E você não diz para eles, isso não é certo, Deus condena isso. Isso é abominável diante de Deus. Como é que você vê esposa, ou marido, ou filho, ou um amigo, ou um companheiro de trabalho? Porque não vamos colocar responsabilidade somente em pai, e em mãe, em avô, em avó, é em todos nós. Pessoas que convivem contigo, pessoas que interagem com a tua vida. Como você poderá estar no dia do julgamento julgando duas, se enquanto você esteve aqui na terra, você disse, está tudo bem assim, eu acho até bonito, está legal desse jeito. Que julgamento você terá para elas lá? Você estará lá julgando ou sendo também julgada? Vê? É sério, não é? Complicado. Porque Deus não tem outras mãos a não ser as minhas e as tuas. A voz de Deus terá que sair pelos meus e pelos teus lábios. Os pensamentos de Deus terá que sair através de mim e de você. Vê? A sentença divina terá que sair dos teus lábios agora para as pessoas. Caso contrário, você não estará lá sentado em tronos, julgando juntamente com o ancião de dias. Vê? Você já faz isso enquanto está aqui na terra e lá se assentará como testemunha de que enquanto você viveu, você falou da palavra, você viveu a palavra e eles não terão nenhuma desculpa. Eles não terão desculpa, porque enquanto viveram e te viram, eles viram de você, criticaram você e ainda tentaram te levar para o lado deles, ainda tentaram te ganhar ainda para o caminho da perdição. No entanto, você se manteve firme, no entanto, você levantou a cabeça, no entanto, em algum momento você escorregou, chegou a cair, mas levantou, bateu a coelha e disse, não, meu caminho não é este, eu quero seguir com os poucos desprezados do Senhor. Então, isto é o que fará com que naquele dia eles fiquem inexcusáveis diante de Deus. Porque você, como os pequeninos, era a epístola viva de Deus aqui na terra. Entenderam esta parte? Então, nós podemos prosseguir agora. Nós queremos que isto fique bem claro. O culto vai começar agora, viu? O assunto vai começar agora. Isso foi só uma introdução. Nós precisamos que isto fique bem claro para as pessoas que nos ouvem, para aqueles que ouvirão a gravação no futuro, que estes que estarão lá naquele dia não são nações que são julgadas e que estão entrando no milênio. Não, senhores, porque as pessoas confundem muito a respeito do milênio, quando será, quem vai estar, e confundem o que acontece no período do milênio com o que acontece após, né? Ou no período, ou depois do julgamento de Tono Branco. Essas não são nações que serão julgadas e que estão entrando ao milênio, porque tem ajudado, protegido aos judeus e todas estas coisas, porque as pessoas confundiram isso também. E nos versículos das Escrituras, isto já está muito claro. E vamos ver aqui a conclusão que você vai tomar neste versículo de Mateus 25, versículo 46. Foi o que eu disse para vocês, vamos ler agora. Irão estes, quem são estes? Para o tormento eterno,
Quem são os que vão para o tormento eterno? Os do lado esquerdo. E foram chamados de malditos. Significa que eles são malvados. Eles agiram com maldade. Vê? São maliciosos. E só te acham bonito e bonita se você estiver fora da palavra. Se você quebrar os mandamentos. Se você quebrar todas as exigências que Deus exige de seus filhos. Então, eles te chamarão de lindo, linda, bonito, tá uma gracinha, tá uma coisa fofa desse jeito e tudo mais. Quando isso estiver acontecendo, saiba, você já está fora da palavra. Então, volte rapidamente, corra depressa, porque o diabo está te vendo. Você está descoberto, descoberta, porque você saiu da cobertura da palavra. O sangue já não está conseguindo mais te alcançar, porque você está correndo apressadamente. Em busca de folhas de figueira ou em busca de algo agradável à vista. E Deus continua chamando Adão, Adão, onde estás? Adão, Adão, onde estás? Adão, ao invés de correr aos braços de Deus, com lágrimas nos olhos, procura se cobrir, se esconder e se cobrir com folhas. Um arranjo, para ver se assim mesmo vai. Mas assim não tem jeito, viu? Então, estes que irão para o tormento eterno são os malvados. Eles foram maus para com os filhos de Deus. Eles não tiveram nenhuma bondade. Eu não estou dizendo que eles não distribuíram cesta básica. Eu não estou dizendo que eles não fizeram sopa para distribuir para os mendigos. Eu não estou dizendo nada disso. Eu estou dizendo que eles foram maus para com os filhos de Deus. Eles não serviram da forma correta os filhos de Deus. Pois bem, mas eles vão para o tormento eterno, isto é, o lago de fogo. E a última parte diz, mas os justos para a vida eterna. Estes justos aqui que vão para a vida eterna, que fique bem claro, não está se tratando da noiva. Porque eles estão recebendo julgamento. E a noiva não é julgada. Agora, meus amigos, nós não temos nenhum registro nas escrituras de dois julgamentos em que os malvados são lançados no lago de fogo. Nós só temos na Bíblia um registro de um grande julgamento, onde os maus vão para o lago de fogo. Então é neste grande julgamento onde todos os malvados, todos aqueles que não pertencem à raça de Deus, todos aqueles que não trazem o DNA, vê? Todos serão lançados no lago de fogo. Somente a besta e o falso profeta, eles serão julgados no fim, eu diria no fim da grande tribulação. Não, mas estes são no julgamento do trono branco. Vê? E eles são julgados segundo o que está escrito nos livros. Observe que o falso profeta, a besta, anticristo, seja o que for, eles não recebem julgamento. Eles são pegos e lançados no lago de fogo. Mas estas pessoas, eles serão julgados, vê? E depois serão encaminhados para o lago de fogo, para serem destruídos, exterminados. E o julgamento que eles recebem será de acordo com aquilo que está registrado nos livros. Então não adianta esconder nada, porque tudo está registrado nos livros. Lemos isto já no primeiro culto. Bem, na segunda ressurreição, em que as almas que estavam debaixo do altar, como está escrito no quinto selo de Apocalipse 6, você que tem a Bíblia já pode abrir aí, porque nós vamos ler. Então por isso eu vou repetir o que acabei de dizer. Na segunda ressurreição, em que as virgens nécias recebem vestes brancas, por que será que as virgens nécias, não, essas que estão debaixo do altar, as almas debaixo do altar, confundi as virgens nécias com as almas debaixo do altar, precisamos estabelecer bem esses termos aqui. Observe isso: as almas debaixo do altar, elas receberão vestes brancas. E por que será que elas recebem estas vestes brancas? Para poder entrar na vida.
Ao elas receberem vestes brancas, significa que elas estarão ali recebendo vida eterna. De outra maneira, de outro modo, não haveria nenhuma razão para lhes serem dadas vestes brancas. Elas recebem vestes brancas para poder entrar na vida. Em outras palavras, também a estas pessoas foi-lhe dado o direito, ou foi-lhe dado a permissão de entrarem na vida eterna. Apocalipse capítulo 6, versículo 9. E havendo aberto o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos que foram mortos por amor da palavra de Deus. Só procura o Jonatas para mim. E havendo aberto o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos que foram mortos por amor da palavra de Deus e por amor do testemunho que deram. E clamavam com grande voz, dizendo: até quando, ó verdadeiro e santo dominador, não julgas e vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? Estavam zangados, né? Também pelo que sofreram. Alguém pisa no teu calo, você já quer dar um chute? Não é? Imagina se esses foram tão injustiçados que perderam suas vidas, não é? E foram dadas a cada um compridas vestes brancas. E foi-lhes dito que repousasse ainda um pouco de tempo, até que também se completasse o número de seus conservos e seus irmãos, que haviam de ser mortos como eles foram. Bem, veja que nenhum destes que estão debaixo do altar, nenhum destes foram mortos por amor ao testemunho de Jesus Cristo. Por que eles morreram? Não foi pelo testemunho de Jesus Cristo. Estas pessoas, ou estas almas debaixo do altar, que você acabou de ler aqui juntamente comigo, eles não são como Antipas, a fiel testemunha, que foi morto por haver retido consigo o nome de Deus, ou o nome de Jesus. Vê? Estes debaixo do altar não são como Antipas, que morreu pelo testemunho de Jesus Cristo. Essas não são pessoas renascidas com a vida. Não, elas não passaram por esse processo de renascimento para a vida eterna, como tendo aquilo como uma possessão. Elas saem na segunda ressurreição, vê? E recebem vida por causa do seu amor, por causa da sua posição sobre a palavra. Não foi por amor ao testemunho de Jesus. Estas pessoas recebem vestes brancas e recebem a vida eterna por causa da posição que elas tiveram com a palavra. Note, pelo que você leu, note você como estas pessoas estão clamando por vingança. Observe. E havendo aberto o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos que foram mortos por amor da palavra de Deus e por amor do testemunho que deram. Não foi pelo testemunho de Jesus Cristo, mas por elas terem crido da palavra e testificaram da palavra, e aquilo que elas diziam crer, elas deram a vida por aquilo. Então nós temos que analisar essas classes de pessoas para sabermos quem são, onde estão e por que estarão lá do outro lado, se não fazem parte da noiva. Eles não clamam por outra coisa a não ser por vingança. Então não pode ser mesmo material da noiva. Em hipótese alguma faz parte, ou de alguma forma faz parte da noiva de Jesus Cristo, porque a noiva de Cristo, ela não fica clamando por vingança, mas por misericórdia. Quando a noiva é atingida, a noiva de Cristo vira a outra face, ela vira o outro lado, e tudo que está nela é: Pai, perdoa-os, eles não sabem o que fazem. Vê? A mesma coisa, se você não pode dizer amém a isto, você estará com problema. O que Jesus Cristo fez foi isto, enquanto estava sendo humilhado, escarrado, zombado, pisado e tal. Foi: Pai, perdoa, eles não sabem o que fazem. A noiva tem o mesmo material do noivo. Então, quando você for atingido, quando você for maltratado, em você não pode haver outro sentimento a não ser este mesmo, porque você é do mesmo material do noivo. Pai, perdoa, eles não sabem o que fazem. E por que eles não sabem o que fazem? Porque se eles soubessem o que estavam fazendo,
Eles se humilhariam e se ajoelhariam nos pés da noiva de Cristo, dos pequeninos de Jesus, se eles soubessem o que é ser bom para com um dos pequeninos, a ponto de do outro lado receber direito de entrar na vida eterna. Eles se tratariam diferente, em cada lugar que você fosse, teria um tapete, não sei que cor, dourado, estendido para você passar. Mas porque eles te humilham por você ser cristão, lembre-se que eles não te humilham porque você é nervoso ou nervosa, ou porque você exige seus direitos onde você vai no supermercado, porque você acha que é o seu lugar na fila, porque você acha que é a sua vez. Não se trata disso. Vê? Isso é normal, é natural. Tem que haver outro tipo de coisa, outro tipo de humilhação que se enquadra a isso. Quando ele chega a bater de um lado, você terá que virar o outro dizendo: Pai, perdoa, eles não sabem o que fazem. Então você vai ter que entender que isso não é só porque alguém enganou o troco e deu errado, ou não entregou aquilo que você queria, ou a compra veio errada para outro lugar, e vocês estão me tratando mal, é porque eu sou uma filha de Deus, um filho de Deus. Esqueça isso. Não estamos tratando disso aqui. Se eu entrar em detalhes sobre essas coisas, talvez vocês nem no culto viessem mais. Então nós temos que ir falando aos poucos, falando por parábolas, para que nós mesmos possamos ir dando conta de acumular estas coisas como esponja, vai absorvendo aos poucos estas coisas. Vê? Vamos continuar aqui. A noiva volta a outra face e diz: Pai, perdoa, eles não sabem o que fazem. Então quem são estes demais do altar clamando por vingança? Não é material da noiva, mas no entanto recebem vestes brancas para entrar na vida? Estes são judeus. Tem que ser judeus. Porque eles estão no quinto selo, e é no quarto selo onde a noiva gentílica é levada no rapto. Lembre-se que é no quarto selo onde tem uma águia voando. Vê? E esta águia é o próprio Espírito Santo. E este é o trabalho que Deus está fazendo neste tempo. Voando sobre nós, gritando sobre nós, chamando-nos para alçarmos voo também nas alturas espirituais. Vê? Saindo deste mundo, entrando já no mundo do Espírito, recebendo a orientação do Espírito, mesmo que você esteja ainda no corpo de carne. Então, esses que estão debaixo do altar, que é um grupo de pessoas que recebem vestes brancas e direito de entrar na vida eterna, esses são judeus. Esses judeus não são nascidos do Espírito de Deus. Eles nem sequer creem que Jesus é o Messias. Mas, como foram cegados por Deus por causa dos gentios, Deus então lhes concede vida eterna sobre a base de quê? Ainda quando eles não podiam chegar a Deus, ainda quando eles não podiam conhecer Deus verdadeiramente, porque eles foram cegados, no entanto, eles foram fiéis a toda palavra que eles conheciam. Se eles conheciam apenas a lei de Moisés, os profetas e os salmos, eles foram fiéis verdadeiramente a isto que eles conheciam e morreram por esta parte da palavra que eles conheciam. E assim, como multidões morreram sob o domínio de Adolfo Hitler, Stalin, Mussolini e muitos outros, e ainda morrerão, a tal ponto que foi dito lá em Apocalipse, até que se complete o número de conservos que morrerão como eles. Vê? Então observe que estas pessoas não fazem parte da noiva, não conheceram a revelação de Deus para o seu tempo, para o dia, mas a parte que eles conheciam da palavra, eles foram fiéis em tudo aquilo. E Deus honrou esta convicção destas pessoas. Então, meus irmãos, é na segunda ressurreição, onde também ali se apresentará as virgens nécias, aquele grupo que Jesus chamou de cinco prudentes, cinco nécias, falamos do primeiro culto. É na segunda ressurreição que as virgens nécias se apresentam. Note você, pelas escrituras, que elas eram virgens, que significa pura, santificada. Foi isso, não foi o primeiro culto que aprendemos? Elas são puras, santificadas, separadas. Note que elas são virgens, mas não tinham o Espírito Santo. Se elas tivessem o Espírito Santo, iriam no arrebatamento. Portanto, não estavam na noiva como as outras cinco virgens prudentes que tinham azeite.
Se as cinco virgens prudentes tinham azeite, significa que elas tinham o Espírito Santo. E quem é o Espírito Santo? Deus mesmo. Onde Deus está? Aqui na terra, recolhendo estes que fazem parte da noiva. Vê? As outras não podem reconhecer a presença de Deus, porque não tem Ele mesmo, que é o Espírito. Mas essa gente, sendo um povo separado, vê? São santos. No entanto, não tem bom juízo. Não é? Sendo eles um povo separado, que ama a Deus e que está se esforçando por permanecer na palavra, de acordo com a palavra que conhece, sendo uma ajuda na obra do Senhor, sendo pessoas que se despendem de tudo, que fazem todo o esforço para que a verdadeira obra de Deus siga adiante, então estas pessoas, mesmo não fazendo parte da noiva, sairão no último momento, sairão na segunda ressurreição, passarão pelo julgamento do trono branco para receberem o direito de entrar na vida eterna. Elas não participarão do milênio. Milênio este que você pode começar a notar por meio das verdades bíblicas, que é muito mais importante e maravilhoso do que você alguma vez jamais poderá pensar, imaginar ou crer. Isto ainda é muito mais sobressaliente, muito mais maravilhoso do que você pode imaginar. Então agora, juntando todos estes grupos aqui, que talvez você não conseguiu separar direito, mas eu preciso separar agora juntamente com vocês agora nesse finalzinho de culto. Toda esta gente tem seus nomes no livro da vida e seus nomes permaneceram. Tanto os que fazem parte da noiva, como aqueles que não fazem parte, mas no entanto recebem direito de entrar na vida. Seus nomes estão no livro da vida e permanecem ali. Agora, meus amigos, de que forma estes nomes permanecem no livro da vida é algo que nós temos que entender agora. Como será o nome daqueles que não permanecem? Ou, de quem foram os nomes daqueles que não permanecem no livro da vida? Pense no livro da vida agora, não importa que tamanho seja este livro. Eu costumo dizer que diz-se tratamento de Deus mesmo. Mas, no entanto, a Bíblia chama de livros e livros e tudo mais. Onde estão escritas as coisas? Mas imagine ali nomes que permanecem e nomes que estão, no entanto, daqui a pouco... Ei, cadê? Tinha o nome aqui? Não, a parte está branca, esse nome não existe. Não existe aqui, porque foi apagado. E isto será uma coisa muito ruim, muito triste. Então eu pergunto, de quem foram os nomes que não permaneceram? De quem são os nomes que são tirados do livro da vida? Falando de uma forma mais simples, são os nomes daqueles que pertencem à igreja do sistema mundial e que lutaram contra a noiva. Lutaram contra a noiva. Lembre-se que eu falei de sistema. E se chama de sistema, então isso engloba muita coisa. Talvez são pessoas que nunca entraram em uma igreja. Talvez sejam pessoas que odiaram o sistema religioso. Mas, no entanto, são laçados por esse sistema e a forma que vivem, creem e defendem as coisas são as coisas baseadas neste sistema. Então, não deixam de fazer parte do sistema de igreja mundial. Vê? Então, por eles viverem assim, por eles serem assim, eles lutaram contra a noiva. Possa ser teu melhor amigo, teu maior, melhor companheiro, companheiro e tudo mais. Mas, no entanto, a sua vida, a sua fé, o seu comportamento é contra o comportamento da noiva. Um está aqui para representar a vida e o outro com todo colorido, mas está representando morte. Então, é uma defunta florida. Vê? Todo enfeitado, mas fedendo. Fede diante das narinas do Deus Todo-Poderoso. Então, o que acontece aqui? Eles, por pertencer ao sistema mundial de igreja, lutaram contra a noiva. Estes serão aqueles cujos nomes serão tirados, apagados do livro da vida. Vê? Eles são os que se perderam. Perderam-se. Por que se perderam? Tinha seus nomes lá e foi apagado. E quando tiveram seus nomes apagados, então o que é que acontece?
serão lançados no lago de fogo. Então, meu amigo, lembre-se disso. Você pode muito bem se alegrar por você crer que seu nome está no livro da vida. Mas nunca se esqueça que tem nomes no livro da vida que são apagados. Então a coisa é mais séria do que se pensa. E agora nós demos um passo adiante aqui. Talvez você não tenha percebido, mas nós temos chegado a uma definição das coisas. E antes, vamos revisar isto, senão não conseguiremos entrar no próximo culto com outros detalhes sobre estas coisas. Vamos analisar isso aqui junto agora. Vamos passar por um filtro essas coisas aqui. Primeiro, nós sabemos certamente que o propósito de Deus está baseado na eleição. Você parte disso aqui. O propósito de Deus está baseado na eleição. E estava proposto em si mesmo. Foi uma decisão que Deus tomou de fazer assim. Foi o propósito de Deus, porque estamos analisando os grupos. Quem está, quem não está, quem vai ser salvo, quem vai ser condenado, quem vai estar condenando. Em outras palavras, quem vai estar julgando e quem vai estar sendo julgado. Então, vamos falar agora primeiro deste grupo que é chamado os pequeninos e que chamamos de noiva, esposa de Cristo, todas essas coisas. Foi o propósito de Deus trazer a manifestação uma gente igual a ele mesmo. Vê? Foi o propósito dele trazer em manifestação um grupo de pessoas igual a ele, que tivesse o seu caráter, o seu calibre. Quem seria uma noiva da palavra? Estas pessoas seriam uma noiva da palavra, ou a semente palavra manifestada em vida. Então ela foi escolhida nele mesmo. Ele não chegou em algum lugar e disse: olha, eu vou pegar uma noiva e essa pessoa aqui é melhorzinha, eu entre todos aqui, acho que eu vou pegar isso aqui. Naquele mundo, gente, tem mais um que serve. Não foi assim. A noiva foi escolhida nele mesmo, em Deus mesmo. Você estava em Deus. Se você faz parte da noiva, você estava nele. Você foi eleito, elegido, eleito nele mesmo. Então, ela foi escolhida nele desde antes da fundação do mundo. Ela foi pré-conhecida e amada antes de que fosse manifestada na terra através das eras. Ela foi redimida por seu sangue e nunca, nunca poderá entrar em condenação. Ela nunca entrará no julgamento, porque o pecado não pode ser imputado a ela. Não pode ser imputado pecado a ela. Não tem conta, não se faz soma de pecado para a noiva. Você quer ver isso nas Escrituras? Romanos capítulo 4, versículo 8. Romanos capítulo 4, versículo 8. Está escrito assim na palavra do Senhor. Vejamos. Bem-aventurado o homem. Ah, está aqui de novo bem-aventurado? O que é que acontece lá? Vinde bendito de meu Pai. Não é isso? Para receber uma bênção. Eles são benditos de Deus. Recebem a bênção de Deus. A bênção final para entrar na vida eterna. Mas por que estão sendo julgados? De alguma forma, eles erraram enquanto estiveram aqui na terra, a ponto de receber o julgamento lá. Mas aqui estamos tratando de um grupo de pessoas que nem por isto passa. Porque não é imputado pecado sobre estas pessoas. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa o pecado. Não se faz conta de pecado para estas pessoas. Vê? Certamente, se é assim, se ela estava nele, foi escolhida nele, e enquanto esteve aqui na terra, mesmo com falhas e defeitos, mas por ouvirem a voz dele e procuraram seguir seus mandamentos, então Deus não lhes imputa pecado. E então essas pessoas não entram em condenação. Então certamente ela ou este grupo de pessoas estará com ele em seu trono de julgamento, julgando o mundo e ainda os anjos. Vê? Bem, seu nome, estou falando agora de um grupo, mas dizendo seu, como um só. Seu nome, o nome de cada um de seus membros, foi escrito
em uma parte do livro. Essa é a diferença. Enquanto os outros são escritos de um lado, este grupo de pessoas tem seus nomes escritos em uma outra seção. Vê? Este grupo de pessoas foi escrito seus nomes em uma parte do livro da vida. Vê? E eles não ficarão de forma nenhuma para a segunda ressurreição. Eles terão que se levantar na primeira ressurreição. E o que acontece com essas pessoas? O livro, a parte do livro onde está escrito seus nomes é chamado o livro da vida do Cordeiro. O livro da vida do Cordeiro. E seus nomes estão ali desde antes da fundação do mundo. Este foi o primeiro ponto que eu queria recapitular com vocês. Um grupo não passa por condenação, não passa por julgamento, não lhes é imputado pecado, são justos, elegidos por Deus antes da fundação do mundo. O propósito de Deus foi nele mesmo escolher essas pessoas. Este é o primeiro ponto. O segundo ponto, a segunda questão que temos que analisar, nesse segundo ponto nós temos aqui uma classe de pessoas cujos nomes também estão no livro da vida, mas não o livro da vida do Cordeiro, mas tem seus nomes no livro da vida, e eles só ressuscitarão na segunda ressurreição. Neste grupo estão ali as virgens nécias e os justos mencionados em Mateus 25, que você acabou de ler comigo e leu juntamente comigo nesses três cultos que tivemos. Em qual grupo? Um grupo que tem seus nomes no livro da vida. Vê? No entanto, só ressuscitam na segunda ressurreição. Neste grupo está as virgens nécias e os justos, que Mateus 25 menciona. Também nessa classe estão aqueles que não adoraram a besta, nem se uniram ao sistema do anticristo, mas morreram por sua fé, embora não estão na noiva, embora não fazem parte da noiva, não são pessoas renascidas, mas sairão na segunda ressurreição e entram na vida eterna. Eu citei aqui várias classes já, viu? Mostrei as virgens nécias, os justos, e aqueles que não adoraram a besta e se aliaram com o sistema do anticristo. Todos eles têm seus nomes no livro da vida, mas não sobem no rapto, ficam para a segunda ressurreição para serem julgados. Agora, em terceiro lugar, o terceiro ponto, nós temos aqui agora, no terceiro ponto da nossa análise, os crentes fronteiriços. Quem lembra desse culto? Quem lembra? Vamos. Três pessoas aqui, lembra? Os crentes fronteiriços. Temos dois cultos sobre esse assunto. Os fronteiriços e os crentes fronteiriços. E aqueles que só chegam até a fronteira. Vê? No estudo que demos sobre o livro de Josué, chegamos nesse detalhe. Então, nesse terceiro ponto aqui, nós temos agora os cristãos fronteiriços. Assim como vimos em Israel saindo do Egito, nós temos então o mesmo quadro. Estes crentes fronteiriços, eles tinham seus nomes no livro da vida e suas obras escritas nos livros. Mas estes, por haverem falhado na obediência a Deus e por estarem desprovidos do Espírito, embora tivessem os sinais e as maravilhas, estavam entre eles dons e seja o que for, seus nomes foram tirados do livro da vida. É aí onde os fronteiriços estão. Seus nomes foram tirados do livro da vida. Bem, você sabe que cada personagem nas escrituras representa algo. Vê? Por isso, te é ensinado que o livro da redenção é a Bíblia Sagrada, principalmente o Novo Testamento. Os personagens das escrituras correspondem a pessoas. Vê? Você está representado na Bíblia por alguma pessoa ali, por alguém ali.
Então, dentro do quadro agora, eu mostrei no primeiro quadro, no primeiro ponto, a noiva eleita desde a fundação do mundo. Mostrei no segundo ponto as virgens nécias, os justos. E os que não adoram a besta nem entram no sistema do anticristo. Mas aqui no terceiro ponto eu estou vos mostrando os crentes fronteiriços. E para que você entenda como são, nós temos que pegar alguma base, alguns personagens das escrituras. Então, entre estes, os fronteiriços, que têm seus nomes escritos no livro da vida e são tirados de lá, esse nome é apagado, entre eles tem pessoas como... Deixa eu ver quem eu cito para vocês aqui. Pessoas como Judas, os quais estão completamente desprovidos do Espírito. Veja que ele não chegou até o Pentecostes, mas ele curou enfermos, expulsou o demônio e fez todas as coisas. Participou do ministério e tudo mais, mas ele nunca se encheu, nunca chegou a se encher do Espírito Santo. Vê? E esses crentes fronteiriços têm, vamos dizer assim, um exemplo, uma representação. No caso de Judas, são desprovidos do Espírito, embora sejam religiosos, sejam bem religiosos, e com manifestações de Deus em suas vidas, mas, nos livros, não foram elegidos nele, não tem eleição em Deus. Também estão neste grupo dos fronteiriços, homens, ou aqueles tipo Balaão, que tem o dom, tem isto, tem aquilo, é chamado homem de Deus, profeta de Deus, seja o que for, mas amam o prêmio da injustiça. Encontra o caminho mais fácil, uma forma mais fácil de fazer a sua adoração, ou seja o que for. Usem benefício próprio e todas estas coisas. Então eu citei duas pessoas, mas não pense em Balaão e em Judas. Se pegarmos a vida de Judas, o processo de Judas, o que ele fez, como ele agiu, se pegarmos o caso de Balaão e vários outros para mostrar os crentes fronteiriços, vocês dizem, Senhor, tem misericórdia, porque aquilo que eu faço, aquilo é de um fronteiriço, não é do cristão verdadeiro, não. Tenha misericórdia de mim. Vê? É desse jeito. É que não temos como entrar em detalhes, senão passaria o resto do ano estudando esses pontos. E se puxar por mim, eu faço isso. Vocês viram como já fizemos com outras séries. Então vejamos aqui. Em quarto lugar, nós temos, quarto e último lugar, viu? Em quarto e último lugar, nós temos agora aquelas pessoas cujos nomes nunca têm estado e jamais estarão escritos no livro. Vê? Tais pessoas, a Bíblia fala delas. Em Apocalipse, capítulo 13, versículo 8. Nós temos aqui, olha, esses vários tipos de pessoas aqui, nós temos, então, somente quatro grupos principais. Vê? A noiva, que não passa pela condenação, estará julgando. O segundo ponto, virgens nécias, justo, e esse e aquele, têm seus nomes no livro e não são tirados, por isso recebem a vida do outro lado. Depois vos mostrei o que? Esses fronteiriços, o terceiro ponto, vê? Tem seus nomes, mas são apagados. E em quarto e último lugar, nós temos uma classe de pessoas que não tem seus nomes no livro e não são colocados no livro. Vamos ler Apocalipse capítulo 13, versículo 8. Está escrito assim: e adoraram-na. Se referindo à besta, né? E adoraram a besta. E assim que você tem que entender. Porque para você entender que aqui está se tratando da besta, que é um poder, você teria que ler isto, é os outros versículos, por isso que eu quero dizer isso. E adoraram, né? Quer dizer, adoraram esta besta, se curvaram a este poder. E quem não sabe o que é a besta, um é que sobe da terra e outro que sobe do mar. A que sobe do mar, os mares significa povos, nações e língua. A besta que sobe do mar é uma igreja, é a mãe das abominações, é a mãe de todas as outras igrejas, a igreja católica, apostólica, romana. É a besta que sobe do mar. A besta que sobe da terra é também um poder. A besta que sobe do mar é um poder religioso. A besta que sobe da terra é um poder político, e é os Estados Unidos da América. A besta que sobe da terra, aquela que tinha dois chifres como cordeiro, porque no início os Estados Unidos era protestante, era evangélico, mas essa besta é para dar sustentação à outra,
e assim sucessivamente. Vê? Não vamos entrar em detalhe disso, que o Leandro já pegou tudo sobre isso nas suas mensagens. Essas são as duas bichas. Então são poderes, civil e eclesiástico. Então, veja aqui. E adoraram a todos os que habitam sobre a terra, esses os que adoram, viu? Esses poderes. Esses cujos nomes não estão escritos no livro da vida do Cordeiro, que foi morto desde antes da fundação do mundo. Seus nomes nunca foram escritos lá. E esses são os primeiros a se curvarem à besta, ou a esses poderes que se levantam na terra contra tudo que é sagrado, contra tudo que é verdade de Deus. Pois bem, Apocalipse 17, versículo 8 também. Observe. A besta que viste foi e já não é, e há de subir do abismo e irá à perdição. E os que habitam na terra, cujos nomes não estão escritos no livro da vida, desde a fundação do mundo, se admirarão vendo a besta que era e já não é, mas que virá. É uma admiração tremenda. Eles se curvam. Eles não podem passar de frente sem se curvarem, sem se cruzarem. Porque eles têm que prestar honra, homenagem a tudo que é podridão espiritual. Tudo que é ensinado, que é feito, tudo é contra a verdade. Tudo é contra a verdade. E eles fazem isto em nome de Deus. E por isso engana. Vê? E aqueles que adoram, seus nomes não estão escritos no livro da vida. Por isso, quando você ouviu a verdade, você não pensou duas vezes, eu vou esperar para amanhã. Você não tem um amanhã. Quando você ouve a verdade, você se liberta, você corre em busca de libertação dessas coisas. Vê? Pois bem, Jesus disse que um certo grupo aceitaria um que viesse em seu próprio nome. E esse é o anticristo. Vê? E isso é exatamente o que diz destas pessoas, nessas duas escrituras que nós acabamos de ler. Eles adoram a besta, seus nomes não estão escritos. Eles foram ordenados por Deus, não para eleição. Eles não são eleitos. Neste grupo, nestes que se curvam ao poder, nestes que inclusive são usados por Deus, inclusive, para trazer algo sobre a terra, neste grupo estão pessoas tipo Faraó. Quem era Faraó? Um opressor. E Deus fez o quê através de Faraó? Usou o Faraó. Vê? Endurecia o coração de Faraó para que ele não deixasse o povo ir, e em consequência disso Deus enviasse mais praga, mais destruição. Então estes que estão nesta situação, que não tem seus nomes escritos, Deus usa estas coisas, estas pessoas, este sistema como flagelos mundiais para trazer desgraça, para trazer destruição. E quando Deus faz isto, essas pessoas trazem aperto, este poder eclesiástico e político, ou seja o que for, traz aperto, traz maldade, traz tudo que não presta. Vê? É através do endurecimento deles que vem as pragas e os juízes e tudo mais. Para quê? Para que cada vez mais os filhos de Deus clame para sair daqui, peça para sair da escravidão, peça para sair desta vida. Mas para isso acontecer tem que haver um aperto. Você tem que ser apertado. Senão você vai ficar acomodado aqui. Amém? Amém? Então observe, vamos ver o que é que está escrito em Romanos capítulo 9, versículo 17, diz assim. Observe. Aliás, Romanos capítulo 9, versículo 17. Porque as escrituras dizem de Faraó: para isto mesmo te tenho levantado, vaso de ira preparados para destruição. Então são vasos de ira preparados para destruição. Vê? E assim sucessivamente. Então, nenhum desses teriam seus nomes escritos nos registros da vida, porque eles vão ser destruídos. Seus nomes não estão escritos em nossos registros. Eu não estou dizendo que não existe nenhum registro deles. Não, senhores. Indubitavelmente, da forma que você queira pensar, tem que haver alguma classe de registro destas pessoas que vão ser destruídas. Mas não nos registros da vida. Ali não tem nenhum registro sobre ele.
O propósito de sua existência já tem sido mencionado em outras partes, inclusive deste, nas escrituras. Porém, nós devemos agregar duas escrituras mais para poder terminar. Provérbios capítulo 16, versículo 4 diz: todas as coisas tem feito o Senhor para si mesmo, e ainda o ímpio para o dia do mal. Vê? Todas as coisas o Senhor Deus tem feito para si mesmo, e ainda o ímpio para o dia do mal. Também em Jó capítulo 21, versículo 30. Capítulo 21, versículo 30. Que o mal é preservado no dia da destruição, guardado será o dia da ira. O mal é preservado para o dia da destruição, guardado será para o dia da ira. Então, sendo que esta, meus irmãos, é a porção da palavra, é muito difícil para que a mente humana possa captar estas coisas. Tem que ser aceita e crida pela fé. Porque essas pessoas estão interagindo entre si, nesta terra, neste mundo e mesmo nesta era. Essas várias classes de pessoas sempre estiveram durante todo o tempo e você não sabe quem é, você não sabe quem são, e as pessoas não têm, vamos dizer assim, uma certeza absoluta para dizer: eu sou parte disso. Mas como estamos tratando de Deus que veio aqui para levantar essa noiva para seu filho, para esta que foi predestinada para não cair, então você sabe a forma que aqueles que fazem parte desta noiva agem. Se são ovelhas, ouvirão a voz do pastor, e a voz do pastor está estabelecida na sua palavra. Amém? Então, enquanto você estiver com um desejo dentro de si de seguir o que diz a palavra, então continue crendo que você é um filho e uma filha de Deus. Vamos nos colocar de pé e encerrarmos por aqui esta parte. Que o Senhor nos ajude e nos abençoe, é a minha oração. Pai bendito, Deus eterno e poderoso, soberano Senhor, nós te agradecemos por mais uma vez termos lido porção das Escrituras e termos feito esse comentário falando a respeito dessas pessoas, Pai. E nós pedimos misericórdia a Ti agora, Senhor, que possamos enfrentar nossos próprios erros, encarar, ó Senhor, tudo aquilo que temos feito, pensado e agido, tudo que fazemos que não é de acordo com a Tua vontade nem a Tua palavra. Pedimos que o Senhor nos perdoe agora, que temos que sofrer o dano aqui, Senhor. Nos dê força para isto, para enfrentar, ó Senhor, todas as decisões que tivermos que tomar e tudo que fizermos de errado, que possamos pagar enquanto estivermos aqui nesta vida. Tu tens a forma de nos fazer pagar isto. E não seria nem mesmo pagar, mas colher aquilo que plantamos, Pai. Nos dê força para podermos colher toda a colheita que temos feito nesta vida, Senhor. Porque do outro lado, nós não queremos ter que fazer nenhum acerto com o Senhor. Por isso viemos aqui, por isso ouvimos a Tua palavra, porque queremos que o acerto seja aqui. Porque sabemos que do outro lado não será fácil, Pai. No nome de Jesus Cristo, ajuda cada um de nós e que possamos encarar estas coisas como a realidade das Escrituras e que nenhuma pessoa está escape diante do julgamento do Senhor. Então julga-nos pela palavra agora. Ajuda-nos a cumprir os Teus mandamentos, os Teus preceitos. Derrama sobre nós o Teu amor. Derrama sobre nós o dom, a dádiva da vida. Derrama sobre nós o dom de perdoar, o dom do perdão. Ajuda-nos, Senhor, a cada dia. Cura os nossos corpos físicos, ó Senhor. Tira dos nossos físicos, da nossa mente, da nossa alma, tudo aquilo que não pertence ao Senhor, tudo aquilo que não é Teu, tudo que não vem do Senhor, que possa sair de nós e que possamos obter a mente de Cristo e que possamos viver para o Teu reino, para a Tua glória, no nome de Jesus Cristo, oramos e Te pedimos. Amém. Amém. Que a beleza de Cristo se veja em mim. Toda sua admirável pureza e amor, vem tu chama divina, todo meu ser refina, até que a beleza
Deus os abençoe, irmãos, e até nos encontrarmos outra vez. Deus os guarde.